Ouais. Pas de ça. Ah, bon, que la botte. Ah é, acho que agora o bagulho do RPG. Magic! Magic! Fireball! Fireball! Choro, choro de leve. Pô, na moral, tu é muito pote. Ah, mano, tu já passou. Não tem nada aí não, cara. Aí é de onde a gente tava. Não tem nada nesse capítulo. Bot. Ah, eu caí. Ah, eu não consigo coisar ela ali dentro, não. Olha, bate a janela ali dentro. Aí, ela teleportou. Ué, mas é mapa de gelo. Easy. Está upando, Léo. Está upando.
pode não. É, né? É proibido, né? O preconceito. Léo, mulher do padre. Porra. É. Ele é muito bot. Amongus! Amongus! Igual os Amongus, né? Deixa ele focar nas tochas, cara. Não, tá vendo que não vai dar zero de dano dele, tem que deixar ele cair. Acho que agora ele cai. Cai. Coisa a mão dele! Fica focando na outra mão que eu cuido daqui. O boi é o Léo, o boi é o Léo. Não. Léo homem, Léo mulher. Léo homem, Léo mulher. /50/20 ou só? Ou 49/20? Ou nada. Calma aí, dois, como melhor? 100% do FNAF 1.